A Elite Game Room está participando de um grande evento aqui no Sofitel do Guarujá, que é um evento realizado pela Consult House. O Daniel aqui, que é o marketing da empresa, vai nos explicar um pouquinho desse grande evento. E a Elite Game Room, Alessandro, parabéns, né? Por estar participando de um grande evento como esse aqui, trazendo mesas para o pessoal aqui que participa, para poder até jogar, não é isso? Exatamente, é uma grande satisfação mais uma vez a Elite encabeçando esses tipos de projetos, né? E em parceria com a Consult House, que é uma grande empresa, nesse evento maravilhoso aqui no Jequitimar. E aí vocês trouxeram 4 mesas para cá, não é isso? Exatamente, nós trouxemos uma mesa oficial entalhada, que é onde a Silvia Taioli, que é a campeã brasileira de sinuca, vai se apresentar amanhã. Nós trouxemos a mesa Dinner, né, que é uma mesa especial que as pessoas já conhecem, acompanham no seu programa, que é uma mesa de jantar, e 2 mesas lançamento. Uma que foi premiada na Casa Cor São Paulo e outra que é um lançamento aqui exclusivo para esse evento aqui no Jequitimar. Muito bacana, Daniel. Hoje, nesse evento, nós temos várias empresas. E quantos estão participando? Hoje, nesse evento, nós temos mais ou menos umas 300 casais de convidados, sendo 120 empresas diferentes do público diretivo, apenas diretores, vice-presidentes e presidentes de grandes corporações do Brasil. E é bacana nesses grandes eventos que vocês realizam a possibilidade dos seus convidados conhecerem empresas e produtos, né? Sim, o objetivo da Consulting House, que vem realizando isso já tem uns 10 anos no mercado, é colocar esses líderes, essas pessoas que decidem em contato, fazer com que eles troquem relacionamento, oxigenação e gerem negócio com isso, porque uma vez que você tem o contato com quem decide, o negócio fica mais fácil. Bom, e aí o pessoal vai aproveitar e também vai ter umas aulinhas de sinuca também, né? A Silvia Taioli aqui em parceria com a gente e com a Elite Game Room vai proporcionar um momento aqui de descontração e fazer com que eles apreciem a mesa e aprendam um pouquinho mais desse esporte. Isso aí, olha, bacana. A Elite Game Room sempre tem esse tipo de iniciativa de estar participando de grandes eventos. E Alessandro, mais uma vez, sucesso, né? O pessoal acho que vai curtir bastante, aproveitar e conhecer realmente os novos lançamentos da Elite Game Room. A Consult House, parabéns mais uma vez. Eu sei que é uma empresa que está realizando sempre esses grandes eventos, com grandes empresários, participando e gerando negócios. Sucesso a todos. Obrigado, sucesso. Muito obrigado. Temos 3 lançamentos que acabaram de chegar com exclusividade direto de nossa fábrica. O primeiro é uma mesa semi-oficial com um acabamento em lâmina zebrano, com uma lã crua, um acabamento muito bonito, uma mesa extremamente moderna com um design exclusivo. O segundo lançamento é uma mesa de carteado simples que você tem 3 opções, é carteado, xadrez e dama, tudo isso num único produto por um preço excelente. E o terceiro lançamento é uma mesa de pebolim, também super moderna, para condomínios, tá? Com um preço muito bacana, venha conferir. Nosso convite para você, profissional, arquiteto, designer, engenheiro, para conhecer os nossos projetos exclusivos para hotéis, condomínios e residências. Um abraço!